O projeto de lei que envolve educação e está em análise na Assembleia promete gerar polêmica. A intenção é criar algumas normas que vão interferir na conduta do professor quando ele tratar de política dentro da sala de aula. É na escola que as primeiras noções sobre política começam a ser aprendidas. Hoje em dia, praticamente tudo é política, né? Na hora de discutir estes conteúdos, os professores têm papel importante. Mas será que em algum momento eles usam as próprias convicções para influenciar os alunos? Depende da cabeça da pessoa também, né? De ser ou não ser influenciada. Cada um tem que pensar de uma forma, né? Eu acho importante que os alunos, os jovens, eles saibam o que é ideologia. Ele precisa saber o que é esquerda, partido de direita, para poder se posicionar. Ou seja, esse é o conhecimento nato que é necessário. E para isso não precisa da manifestação política ou ideológica do professor na escola. Mas e se o professor ultrapassar esse limite? Um projeto de lei em análise na Assembleia quer evitar que os educadores usem a autoridade em sala de aula para impor aos estudantes as próprias visões sobre política e ideologia. O princípio é que toda educação deveria ser neutra. O que se deve ter é uma pluralidade na sala de aula, mostrar todos os lados e demonstrar que não é correto incutir uma determinada ideologia na cabeça de uma criança. A proposta do deputado foi inspirada na ONG Escola Sem Partido, de São Paulo. O movimento, liderado em nível nacional pelo advogado Miguel Najib, propõe o combate ao que ele considera a contaminação político-ideológica do ensino. Discutir política em sala de aula é importante no sentido de apresentar aos alunos a realidade constitucional, a realidade político-constitucional do país, mas não puxar a sardinha para a brasa de quem está lecionando, de quem tem o dever profissional de apresentar os dois lados aos alunos. O projeto prevê que seja afixado nas salas de aula cartazes com o que a ONG estabelece como sendo os seis deveres dos professores. Eles não poderiam, por exemplo, fazer propaganda de partidos dentro da escola, nem estimular os alunos a participar de manifestações. As regras valeriam para escolas públicas e privadas. O sindicato que representa as escolas particulares é a favor da iniciativa. O professor vai passar para o seu aluno todas as correntes e, obviamente, ele vai dizer o seguinte: eu me filio a esta corrente. Mas é importante que o aluno receba a informação do professor, que o professor divida com seu aluno todas as correntes de um determinado fato. Os sindicatos dos professores estaduais e da rede privada são contra o projeto. Achamos um absurdo, porque a maioria dessas questões que integram a lista dos deveres dos professores são pressupostos do exercício da docência. O debate é o que move a sociedade. A escola é o espaço onde nós devemos desenvolver o senso crítico dos alunos. A liberdade do debate deve acontecer dentro da escola. E um projeto como esse é um projeto que cerceia a liberdade do debate, onde a mordaça, que eu vejo isso como uma mordaça, é uma mordaça que vem principalmente sobre os professores, mas também vai recair sobre os alunos, vai recair sobre a sociedade. Apesar de estabelecer algumas condutas para o professor em sala de aula, o projeto de lei não prevê punições, caso o professor seja flagrado fazendo algum tipo de doutrinação político-partidária ou ideológica entre os estudantes. No caso dos professores da rede pública estadual, essa regulação de comportamento dependeria de um processo administrativo vinculado ao Estatuto do Servidor Público e à Secretaria Estadual da Educação. Mas no caso dos professores do ensino privado, em que a relação trabalhista é feita pela CLT, aí sim poderia caber em última instância até mesmo a demissão do professor. Na Assembleia, o projeto ainda precisa ser analisado pelas comissões especiais, entre elas a de Educação. Não há prazo para ser votado. Até agora, seis estados, incluindo o Rio Grande do Sul, já apresentaram projetos de lei para instituir a escola sem partido. E uma proposta idêntica já tramita na Câmara dos Deputados.